Após o encontro com Joe Biden, o presidente Jair Bolsonaro falou à imprensa que o relacionamento do Brasil com os Estados Unidos se consolidou. O relacionamento, na minha entender, mais do que reto, se consolidou. Com toda certeza teremos novos encontros. Se prometeu colaborar conosco. É assim que duas nações civilizadas fazem. É o bem dos nossos povos, é a manutenção da democracia, da liberdade. Falamos sobre abertamente o Amazônico, reservadamente também concorda conosco. Ela é muito grande. O Brasil é um exemplo para a preservação ambiental do mundo todo. Temos pela frente a questão de energia limpa, né?